José, servidor público estável ocupante do cargo efetivo de assistente técnico administrativo do Ministério Público da Bahia, foi aposentado por invalidez no ano de 2016. Ocorre que, no ano de 2017, os motivos determinantes de sua aposentadoria foram declarados insubsistentes por junta médica oficial. Dessa forma, de acordo com o Estatuto dos Servidores Públicos Civis do Estado da Bahia. A administração pública determinou o retorno de José ao trabalho. Mediante a reversão, no mesmo cargo ou no cargo resultante da transformação. Permanecendo o servidor em disponibilidade remunerada enquanto não houver vaga. Analisando a questão, você responde: verdadeiro ou falso? O gabarito é verdadeiro. Artigo 34 Reversão é o retorno do aposentado por invalidez, quando os motivos determinantes da aposentadoria forem declarados insubsistentes por junta médica. Oficial. Artigo 35 A reversão faz-se-á no mesmo cargo ou no cargo resultante da transformação, permanecendo o servidor em disponibilidade remunerada enquanto não houver vaga.